Boa tarde, pessoal. Hoje é 6 de janeiro. Hoje estou fazendo mais um vídeo aqui para vocês. Agradeço a todos vocês de coração mesmo. Valeu, obrigado. Todos os inscritos. E os que estão chegando agora também. Estou com os vídeos novos aí para mandar para vocês. Vou estar mostrando para vocês o local, né? Para vocês verem que sempre a gente vai fazendo vídeo e a gente está sempre descobrindo outros lugares também. Para sair um vídeo diferente também, né? Olha para vocês verem que a água no lugar bacana. Vou mostrar aqui para vocês. Ver como é que é a natureza, né? Um lugar muito tranquilo. Vou mostrar para vocês, ver aqui o quanto de água nós temos de plantação aqui, ó. Vou estar mostrando aqui mais onde que essa água está descendo. Quanto de água aí choveu, está formando essa água aqui nesse local muito bom, cheio de árvores, para vocês verem a natureza como que é, né? Aqui nós temos mais água, e vocês podem ver o quanto essa rocha está saindo água aqui também dela. E vou mostrar mais aqui para vocês verem aqui de perto. É um local muito tranquilo. Olha para vocês verem que pedra bacana. Se inscreva no mais vídeo, valeu, obrigado. Olha para vocês verem o quanto de planta a gente temos aqui também. Vocês verem. Não sei se vocês conhecem. Essas são as plantações da natureza. Vocês verem que nasce aqui. Vocês verem como que essa raiz dela vira a laje, né? Sobre as rochas, né? E tem vários outros plantas também. Essa verde aqui, ela serve para shampoo também, né? A pessoa pode usar. Esse aqui é o famoso jaborandi, essa folha verde. Muitas pessoas usam como shampoo, faz para lavar cabelo, essas coisas. Se inscreva mais vídeos, valeu, obrigado. Olha para vocês verem sobre a natureza, né? Olha a planta como é que está bonita. O colorido dela. É isso aí que nasce sobre a natureza aí, ó. Lugar tranquilo. Se inscreva mais vídeo, valeu, obrigado. E você vê as árvores como é que tá e as suas plantações natural, né? Se inscreva mais vídeo, valeu, obrigado. Só para vocês o quanto de água, né? E assim ela vai passando um pé das plantas e deixando essas plantas desse jeito. Essa é a época de ter essas flores, né? De ter essas coloridas para vocês verem. Se inscreva mais vídeo, valeu, obrigado. E aqui também, para vocês verem que essa já se apodreceu, ela caiu por causa da chuva, né? Teve a chuva pesada, ela foi e caiu. Mas tem muitos, vários outros, vocês verem que essas são fortes e enraizadas, né? Essa já estava velha, estava podre e caiu. Se inscreva mais vídeo, valeu, obrigado. E aqui também, para vocês verem como é que os pássaros gostam de um lugar tranquilo, né? Se inscreva mais vídeo, valeu, obrigado.